so my so glad I rap. Everybody right here. What you need to do is be thankful for the life you got, you know what I'm saying? Stop looking at what you ain't got. Start being thankful for what you do got. Let's get to him, baby. Distance keeping us way too far apart. Every time I get too close. Hoje, aqui, mais uma vez, eu só posso te dizer sim. Sim a nós, a nossa nova família, ao nosso passado, que nos trouxe até aqui, e ao nosso futuro, que terá como marco esse dia tão lindo. Então, que hoje comece o primeiro dia do resto das nossas vidas. Começar falando para vocês hoje, Jé e Ita, de todo o meu coração. E eu acredito que isso que vocês estão fazendo hoje é a decisão do amor. É que esse momento é o momento onde vocês decidem se amar. O amor é muito mais do que sentimento. É por isso que nós decidimos casar. É por isso. É pra gente decidir fazer o outro feliz. Hoje aqui é muito mais simples, é muito mais fácil, muito mais natural e poderia ser resumido em duas simples palavras: eu amo você. Mas com essas duas palavras eu não quero dizer só que eu amo você. O que eu quero dizer é que eu amo o teu riso fácil e a forma como você me faz rir. Eu amo as tuas manias nerds e às vezes meio estranhas. Enfim, eu poderia passar horas aqui falando as coisas que me encantam em você. Mas uma das coisas que eu mais amo é o que eu sou e o que eu sinto quando estou com você. Você foi um dos maiores presentes que a vida me deu. Eu tenho orgulho do teu comprometimento com tudo que você faz. Seja com o nosso relacionamento, com o teu trabalho, como também o carinho e o respeito que você tem com a minha família e eles têm contigo. Que você é a pessoa mais incrível que eu conheço. Você é generosa e transborda a luz por onde passa. É impossível não conhecer você e não ser cativado pela tua generosidade. Eu tenho que te falar que você é o meu exemplo e a minha inspiração diária para ser uma pessoa melhor. Que é contigo que eu quero escolher o nome de alguém, mas eu simplesmente amo a família linda que formamos, eu, você e a nossa Margarida.